O que você tá fazendo aí? Meu Deus, bebê, por onde você passou? Menino do céu, que volta você deu! Isso tudo para ver vitória e... Tereza! Você vai voltar por onde você passou. Pois vai. Fiquei perdido. Meu Deus, Jesus. Sai daí, menina, aí é perigoso. Volta pra cá, vem. Meu Jesus amado. Vamos, Tereza. Querem beber água? Cuidado que o bebê não tá aqui. Vou deixar vocês aberto. E bebê... <laughs> Meu Deus, bebê. Meu Deus. Você ultrapassa todos os limites. Todos os limites da malinesa. Você vê a volta que ele deu para chegar ali. Você não tem noção. Eu deixei eles fechadinhos porque bebê é lila, romba. Vou deixar você passar aqui. Vou deixar você passar. Não vou mais não. Você vai dar a volta por lá. Vai. Uhum. <laughs> Pra você andar mais, você tá precisando andar. É.